A câmera demorou? Não vou ficar na frente da câmera, não. Encosta pra cá, pra essa final, e joga o flash pra iluminar os iluminados, certo? Encosta pra cá, do baile e refém! Tá, porra! Vai dar merda, vai dar merda! Aí, então que começa as ideias, meu parceiro. Você se lembra, né, do discurso que eu dou antes de tudo na batalha? Nunca desista de você mesmo e dos seus sonhos, irmão. Tudo nos seus peitos. Aí, refrão que começa, DJ Medusa, solta um grito. E do baile? Oh, quer puxar um grito, meu mano? Então puxa um grito. Tem que ser responsável, a Ramela vai tomar só. Mentira. Zona Leste é o Caldeirão? Sem energia eólica, mato você na prática, zero teórica. Vou seguindo tranquilão e tático, menos burocrático, de uma maneira mais diplomático. Mano, não vou brincar, mano, não vou mentir, não quero vir te enganar, não quero te distrair. Só explicar pelo motivo de hoje eu pisar aqui, pra falar o que é necessário pra essa galera ouvir. E quando chegar possível, quando chegar meu nível, e quando arrepia o selo e o coração, eu fiz saber possível, eu fiz que é preciso, pra poder saber que nada faz minha opinião. Então, sonhando chegar, enquanto não consegue, mesmo assim, parceiro, a gente vai tentar, porque assim tem que entender bagulho é resistência, é mais que hip hop, é sobre resiliência. É resistência. Por isso que eu boto minha vida. Cê sabe que eu boto o coração nessa batida. Claro que é resistência, pois essa é minha ida. Não tá vendo todos pretos com a sua mão erguida? Nós é bandeira negra, nunca se aconchega. Cê sabe muito bem que a gente não se intimida. Hoje no momento minha mente é de mal com ex. Isso, parceiro, não é porque eu tô de mal com a vida. Eu juro que o meu verso é mais seguro e eu perfuro. Nunca fica em cima do muro, correndo como se fosse um cilindrada. Falou de bomba, minha mente explode igualzinho uma granada. Eu juro não ver nada, vejo com coração. Muito feliz de estar na final, é dedicação. Eu vou fazer da minha e é com frieza. Mas pra ter minha felicidade, eu vou fazer tua tristeza. Só você é feliz, só mamãe sai sorrindo. Aí, para o que gostou das rimas de refém. Pesado. Barulho quem gostou das imagens do baile. Do baile 1-0, certo? DJ Mendoza, fala comigo, por favor. Stand on me. Aê, só quem escutava Cone Crew, Cone na Velocinho, levanta a mão aí, sem maldade. Joga a mão pra cima. Aê, bagulho aqui é Zona Leste, 11 anos de tradição. Cone Crew, eu tô usando o bonezinho da feira da Cone Crew, falsificado da Abatorta. Levanta a mão aí. Ó, a camiseta dá um quilo também. Ó, a camiseta dá um quilo, aquela blusa que nunca existiu. Levanta a mão aí. Duas opções, qual que você vai escolher? Você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E deu um gol! E a energia que eu tô sentindo é indescritível. O beat nunca aqui vai baixar, meu nível só aumenta. Minha rima só se senta. Meu verso é como se fosse um placar que sempre apresenta. Desculpa, é duro igual titânio. Falei pantera negra, não tá vendo que o meu mic é rico e crânio. Eu vou entrar lá, tumultuando, matando, resolvendo meus problemas, tomando. Calma, tua levada, ela não é venenosa. Cê tá na praça, já falo que ela é nossa. Porque a minha vida é perigosa. Porque aqui a pantera preta e a pantera cor de rosa. Parceiro tá de luto, eu tô pronto pra.
pra luta, esse que é o meu conjunto. Calma, eu fiz somente improvisado. Efel se fudeu, ele já tá com o cu trancado. Não é questão de deixar, é que esse cara é forçado. Eu sou pantera cor-de-rosa e ele com o rabo esticado. Tá complicado pra você, é prático. Não é questão de cor, é porque eu sou um desenho clássico. Vou seguindo assim, sua rima tá sozinha. Pantera cor-de-rosa, você perde a linha, guardinha. Então não vai ter como você fã. Fala o que quiser, mas me assistia todo dia de manhã. Mas tá suave, nem bobar. Não vou falar de cor e eu nem vou expressar. Sua cabeça explode igual uma granada na sessão. É claro, não absorve tanta informação. É muita coisa pra você, lamenta. Enquanto cai no ouvido, o seu miolo já fragmenta. Então já vai tentando e se ausenta. Acabou, caralho, para. Entende que depois eu já aposenta. Não deu pra tu, essa mesma que afronta. Tá olhando todo sem graça com um sorriso de gol contra. Soltar o beat mais cabuloso do século agora. Esse aqui é o terceiro round. Quem não tiver com a mão pra cima, eu já sei muito bem o que vocês colocou, tá bom? Então joga a mão pra cima, por favor. Atenção para o toque de 5 segundos após, logo após. Muita sanguinolência! Ei! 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 Porque nessa não aconteceu.
pedir a votação para não esfriar a mente. Vamos ver o seguinte, votem com consciência. Barulho que gostou das rimas de refém! Barulho que gostou das rimas de Dubai! Levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de refém, a minha esquerda, por favor. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Pode abaixar. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco ou muleta. Quem gostou das rimas de Dubai, a minha direita, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E Dubai é o grande campeão!